Com certeza é 150 e lavar bugado, sim. Foi tirado. A dona do salão? Dona do salão. É o Mazzaropi. Não tem o disco, não faz Uma cópia no uma CD, né? cópia num disco. Toca, me joga. Fica lá perfeito, mas. Tem começo, sabe? Ela estava tão bonita, vestida de preta, na noite de São João. Parecia um ramalhete, vendendo bilhete no caramanchão. Eu tocava uma sanfona, mas tinha uma dona bem perto de mim. Ela então não fez mais nada e muito enciumada foi dizendo assim: mande embora o sanfoneiro, não interessa mais o que tocar. Tem ordem do festeiro, fazer o que quiser nesse lugar. Se ele não sair agora, eu vou dar o fora lá para o salão. Se continuar tocando aqui, vou ficar sem coração. Estava tão bonita, vestida de chita, na noite de São João. Parecia um ramalhete, vendendo bilhete no caramanchão. Eu tocava uma sanfona, mas tinha uma dona bem perto de mim. Ela então não fez mais nada e muito enciumada foi dizendo assim: mande embora o sanfoneiro, não interessa mais o que tocar. Tem ordem do festeiro, fazer o que quiser nesse lugar. Se ele não sair agora, eu vou dar um fora lá para o salão. Se continuar tocando aqui, vou ficar sem coração. Sanfoneiro, não interessa mais ouvir tocar. Tem ordem do festeiro, fazer o que quiser nesse lugar. Se ele não sair agora, eu vou dar um fora lá para o salão. Se continuar tocando aqui, vou ficar sem coração. Interessante que a rotação 78 RPM cabe a música inteirinha. É um disco natural.